Don't say you're on the run to the other side, my love. Novo dia já começou por aqui e hoje é dia da gente ir embora. Mostrei pra vocês, acho que eu nem mostrei, né? Olha a janela aqui. Gente, esse lugar é no meio da capital de Natal. Capital de Natal não, né? No meio da capital, Natal. E a gente já começou por aqui, ó. E tudo que a gente tinha tirado do carro também. A gente já começou a levar umas coisas, agora é pegar e organizar cada caixinha no seu devido lugar. Então é isso, meu povo. Bora, bora trabalhar aqui, organizando tudo pra poder a gente seguir pra um rumo novo. Já estamos partindo aqui da nossa folga do carro. Aqui no chalé, aqui no meio da natureza, aqui em Natal. E a gente tá indo pra algum destino incerto, que nem nós sabemos ainda, né, amor? Entregamos o chalézinho ali, tudo de bom, né? Fomos super bem recebidos. E embora eu tenha lavado um monte de roupa lá na praia da Baía Formosa, a gente tá com um saco cheio de roupa. Eu não sei como. Tem quantos dias? Ainda é uns 15 dias. Cara, tem muito pouco tempo e o saco já tá cheio de roupa. A gente tá pensando se aproveita que tá aqui já e vai em alguma lavanderia, né? Mas é isso, então vamos ver o que vai acontecer. Gente do céu, tem base isso? Esse monte de roupa de novo pra lavar? Tem que arrumar algum jeito de economizar a roupa aí, né? Porque é muita roupa, cara. Ixi, aqui tá R$17 pra lavar e R$17 pra secar. Mas pelo menos a gente teve uma boa experiência com essa lavanderia aqui. Descobri que tinha outras coisas dentro da sacola, então deu um cesto só, graças a Deus. O que que nós vamos fazer agora? Porque, gente, a lavanderia fica aqui, ó, no atacadão. No supermercado, que tem um monte de lojinha. E 40 minutos só pra lavar. Vamos ver o que vamos fazer aqui agora. Hoje a gente tá almoçando salgadinho. No meio de uma via expressa, no meio do nada. Nossa, a roupa hoje demorou muito pra lavar. Foi 45 minutos pra secar e 45 minutos pra lavar, né? Uhum. E a gente pegou a rota aqui pra poder sair de Natal, mas a gente tava com muita fome, não deu não. Aí paramos no meio da pista pra fazer uma boquinha. Comeu um salgadinho, né? Vamos lá. Duro, frio. Horrível. Mas foi R$2,50. Então tá bom. Já na estrada novamente, a gente pegou agora 101 para chegar no próximo destino. E a gente já tá bem próximo do marco zero da 101, né? Mas a gente vai agora? Agora não, mas faltam menos de 100 km pra gente chegar lá. Sério? Falta isso tudo? Falta menos. E aí? Ah, cheguei já, tava aqui já. O quê? O marco zero, faltam 100 km ainda? É lá no final do Rio Grande do Norte, ó. Termina lá na praia. Lá na divisa. Então a gente pegou muita 101 durante esses 7 estados aí que a gente passou, né? Principalmente que no Nordeste a gente tem pegado bastante também. Aliás, no Nordeste todo a gente fez, né? Mas enfim, tá perto da gente chegar lá em Touros, Marco Zero. Mas por enquanto, vamos rodando aqui pelas laterais das praias aqui. Tanto de duna, gente. Aqui também, né? É. Aqui é a entrada de dunas aqui. Uma rua de areia. Caraca, é areia que não acaba parece mais. Parece uma fazenda, mas nas dunas, né? Ah, oh, parece um aqui, ó. Outro país, assim. Outro do outro planeta. Que maneiro. Umas rochas ali também no meio. Não sei o que é aquilo. Parece que a gente tá no meio do deserto.
Bom, no meio do caminho a gente viu uma plaquinha de uma cachoeira ali. Você lembra o nome da cachoeira, mano? Acho que é a do Pitangui. Cachoeira do Pitangui. Então a gente pegou uma estradinha de chão para sair aqui, ó. A gente achou que tava até meio deserto, né? Mas tem dois carros aqui também. O engraçado é que, tipo, no meio do deserto, né? É, no meio daquelas dunas que vocês viram aí agora, né? Olha que maneiro, cara. Aí tem uma área aqui que acho que a galera vende as coisas e tal. Vamos dar uma olhada na cachoeira ali. Olha que legal, gente. O fundo da cachoeira é areia pura também, ó. Aqui tem algumas churrasqueiras e tal. Mas ela parece bem rasinha. Olha que bonita. E ela é bem extensa, pessoal. É, você vai andando ao redor dela, tá vendo? Tá uma trilha. E vai indo, uma trilha. Vem, filho. E aí se bobear, sai lá nas dunas. Se continuar seguindo aí, né? Bem legal mesmo. Mas a queda mesmo a gente ainda não viu, né? Vamos lá ver. É. Essa é a queda dela. Aí tem um poço aqui. Ela é bem rodeada, tá vendo? De floresta. É. E o mais legal é, como é areia no fundo, ela fica com a cor do que tá em volta, né? É. A água. Pois é, verdinho. Ah, vamos ver se é gelado. Gelada? Não. É fria assim, mas é gostoso. Nós chegamos na praia de Jacumã. E pessoal, eu tô falando com a Amanda, parece que a gente tá no The Walking Dead. Você não vê ninguém na rua. É sexta-feira, véspera de feriado e não tem ninguém na cidade. Você não vê uma alma viva. Mas ali tem gente, eu não tinha visto. Tem um quebra-mar lá. A praia é bem bonita, uma extensão de areia. Tá no fim do dia, né? Não fica tão azul assim. Mas tá, é bem bonito. Dona Ivy tá aqui fazendo análise de campo dela, né, filho? E a gente achou que tinha visto um ponto da Overland aqui, mas não vimos, não tem nada marcado aqui. A gente não sabe se vai dormir aqui ou não, vamos ver agora. É, pessoal, hoje tá complicado, hein? Já passamos daquela cidade, já estamos em outra cidade, 10 km depois, e a gente não achou um ponto pra dormir ainda. A gente não acha uma praça que a gente acha segura, uma rua, não tem rua na beirada da praia, olha só. Tudo muito deserto também, né? É. Muito deserto. Lá onde a gente tava, parecia que era um lugar que só tinha casa de veraneio. Não via uma alma viva na rua, não via nada. E aí, olha que é véspera de feriado, ou seja, era para as casas estarem ocupadas, né? Olha isso aqui, gente, parece um lugar intocado, olha. Tipo, já tem umas casas, claro, mas o mar tá aqui, tem quase casa nenhuma, olha isso. Olha, é bem difícil achar um litoral assim, hein? É. Que ainda, olha, tá até com um cheirinho de vaca. É, o negócio é que são 5 horas da tarde e a gente não sabe o que fazer ainda. Ah, o problema é esse. O problema é que já tá anoitecendo e a gente tá aqui igual uma barata tonta, rodando, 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 sem saber o que fazer. Olha lá, gente, tem vaca mesmo, né? As vaquinhas. O problema é dormir assim no meio do nada, né? No meio do pasto dos outros. A gente tá numa estrada de chão barra areia aqui. Bom, pessoal, a gente decidiu colocar a rota pra Pureza, porque a gente já ouviu falar bem de lá. E a gente tinha muito tempo que não ficava perdido assim, sem nenhum lugar, né, pra poder parar. Acho que só no começo da viagem, né? Talvez seja porque a gente já saiu tarde também da cidade grande, né? E aí a gente... É, a gente saiu sem rota, mas o que acontece? É, aquela primeira cidadezinha parecia até tranquilo, ok, de dormir. Mas você não vê um carro na rua, não vê nada parado, aí você não conhece a cidade. Aí chega lá, você fica o único carro parado na rua, não sabe, né? Não, a gente não vê, não viu o posto de polícia, não viu nada. E a segunda cidade é praticamente uma via só, sem encostamento, sem nada. Então, e o resto das ruas era tudo estrada de chão. Então a gente... Já tem aquele negócio, né, a gente sabe que já melhorou bastante as coisas aqui pra cima, mas ainda fica aquela dúvida, né?
Então a gente tá seguindo aqui, a gente vai tentar chegar na 101. Se tiver um posto pra 101, lá na 101 que a gente, que tenha 24 horas, a gente pode ficar hoje. Se não, a gente vai seguir direto pra Pureza, porque a gente tá bem cansado, já vai dar 6 horas, né? A gente saiu lá do apartamento, era 11 horas, a gente tá no carro desde essa hora, a gente só parou pra lavar a roupa lá. E aí a gente vai atualizando vocês aí. É, meus amigos, já anoiteceu e já não saímos da estrada de chão. Parece que é a estrada de chão até lá. E você não vê uma alma viva na rua. E não tem nenhuma iluminação, não tem casa, não tem nada. Nossa, a gente nem tá aparecendo na câmera. Tá ficando escuro já, tá? É, tem um poste ou outro que tem uma luzinha, mas praticamente nula, não tem luz nenhuma. Tomara que a gente chegue lá e seja um lugar bom, porque a gente tá cansado, tá? E ó, tá pegando o fundo do carro. Acabamos de alinhar o carro, de mexer na suspensão e já estamos gastando tudo aqui. Isso aí é tudo areia, tá? Não é nem barro, não. É areia mesmo. A gente tava numa estrada de paralelepípedo aqui, ó. Que era ali do lado. É aqui do lado, ó. Você está reformando alguma coisa aqui. Ah, é, tá refazendo. Aí tem um desvio. Ou olha, seja, voltando pra estrada de chão. Olha o brilho que tá, gente. A gente... Aquele, não sei se é um carro ou uma moto, mas é o primeiro que a gente veio, tá vendo no trajeto todo. A gente vê muita coruja aqui, muito sapo. Lá atrás tá trovejando, parecendo uns trovão. Olha que doideira. Ih, moço, que não tem estrada até lá não. Ai, meu Deus. Vai nós pra estrada de chão de novo. Puta. É, pessoal, a gente tá no escuro aqui ainda, mas a gente chegou aqui em Pureza. Esse aqui é o rio. Caraca, olha aqui, ó. Onde tem iluminação. Onde tem a iluminação é transparente, tá vendo? Até pela câmera dá pra ver. E tem uma galera aí se divertindo aí, à noite mesmo. Então tá uma ducha natural lá embaixo. Liga, como sempre. Ali atrás é uma praça, ó. Tem uns bares aqui. Aqui é a ponta, ó. Ali tem tipo uma ducha natural. Dá até pra tomar banho agora à noite se quiser. Quando eu tava querendo tomar outro banho. Você queria tomar outro. Dá pra tomar outro banho. Será que a água é quentinha? Vê lá. Ah, gelada não é, porque nada aqui pra cima é gelado. É. Amanhã a gente mostra direitinho essas partes aqui, ó. Tem uma nascente ali que é preservada. Acho que dá pra acessar por aqui, ó. Não dá pra ver, pessoal, mas aqui é a nascente, ó. Eles fizeram todo um trabalho aqui, muito maneiro, de preservação. Aqui não pode entrar, tá muito escuro aqui, mano. Tem um peixe grande. Ah, é. Aqui não pode entrar, tá? É lindo. Estamos em um outro dia, pessoal. A gente deixou a doblozinha aqui, ó. Tem um outro motorhome ali, a gente parou aqui do lado ontem. A gente foi lá naquela igrejinha ontem, onde tem a marcação do iOverlander. E lá tem água, tem luz, só que é a praça principal, então tem muito comércio em volta. E a luz fica lá no meio da pracinha, então a gente fosse usar a luz lá, a gente ia ter que esticar um fio lá no meio da pracinha. E aí ia ter que ficar as portas abertas, viradas pro público também. Então a gente tomou essa surpresa aí, porque todo mundo falava que era um local tranquilo. Mas às vezes a gente também não sabe, né, porque tá no final de semana, então tá lotado. A gente viu até van chegando aqui hoje. Aí deram dicas pra gente. Não venham, não vai ao final de semana, porque fica cheio. Que dia que é hoje? Sabadão. Ah. Nossa, agora o céu sumiu. O sol, o céu. Tá lotado ali de gente. Gente, mas olha essa água hoje de dia. Ih, pior que tá refletindo aqui. Na prima direita. Bom, enfim, tá rolando musiquinha, pagodão e tudo. Tá bem cheio, você viu o movimento aqui, ó. A gente nem vai fazer as imagens de Pureza agora pra vocês, porque a gente também tá querendo dar uma refrescada, né? A realidade, um final de semana quase não tá cheio, né? Olha aí, meu irmão.
muito transparente. O rapaz estava falando pra gente aqui que esse gradeamento aqui, ó, é onde puxa água pra cidade. Tem uma estação de água daqui do lado, aí eles puxam água limpinha daqui e a nascente é ali, naquele rio mesmo. Ou seja, a água da cidade é purinha, purinha. Verdadeira pureza, né? Vai ver que é por isso que chama pureza. É. A Amanda tá querendo que a Ivy pule na água atrás dela, mas todo mundo pega a Ivy e leva lá pra Amanda. É, já ouviu falar aquela expressão que é bom dura pouco? A dona Ivy foi expulsa da piscina, né, dona Ivy? Foi expulsa. Mas eu queria deixar uma coisa bem clara. Não seja esse tipo de gente, pessoal. Por quê? É uma água corrente. É como se fosse uma cachoeira, né? A água vem de lá e vai embora pro rio. Então a água, ela recircula. É uma cachoeira, um rio, né? É. E aí, simplesmente, depois de muito tempo que a gente tava lá, né? Aí tinha um rapaz que fica cuidando pra ninguém entrar realmente na nascente. Depois de muito tempo que ele já viu a gente lá, e ele veio falar que não poderia entrar com o cachorro. Sendo que nas placas de proibições tem várias proibições de várias coisas, né? E não tinha nada falando sobre cachorro, que geralmente tem, né? É, a gente sempre procura antes pra não desrespeitar o lugar, é lógico, né? Mas lá nas plaquinhas de restrições não tinha pet, não tinha nada falando sobre isso. Mas enfim, alguém deve ter reclamado ali pra ele e ele veio, porque ele já tinha visto a gente lá. Mas fazer o quê? Né, dona Ivy? Agora ela tá se secando aí, ó. Né? Já curtiu bem também, né? Hã? Pegou um pinto molhado. Fazer papá agora, né? Enfim, é isso. Depois a gente então vai pegar nossas cadeirinhas de praia e vamos pra lá ficar lá. Cada um entra um pouquinho. A dona aí fica pra fora. Estamos aqui escorrendo, escorrendo, escorrendo. Tá 38 graus aqui dentro, vou mostrar pra vocês, eu já fiz aqui, ó, um arrozinho. Hoje vai rolar uma farofinha, também tá pronta. E um feijãozinho, olha isso, ai que delícia. É, amor, e o Matheus aí tá por conta das carnes. Esquecido que esse fogão é devagar também. Ai, gente, mas tá muito quente, viu? Eu acho que, tipo, tem vários lugares já que tá fazendo mal frio, né? É engraçado que a gente vê o pessoal postando no Instagram, o friozinho e tudo mais, e a gente fica aqui no maior calor, a gente fica assim, caraca, parece que a gente tá... Pode chover o que for e o calor não passa aqui. Parece que a gente tá num mundo paralelo aqui. É muito engraçado isso, é como o Brasil é um país grande, né? E tão diferente ao mesmo tempo por causa disso. Mas é isso, seguimos aqui suando. Fazendo comidinha, como sempre, e daqui a pouco a gente come. Tudo prontinho, hora do rango. Pensa na farofinha gostosa, hein? Né? Uhum. Foi o que fez. Isso aí. Então bora comer. Bom, a pracinha que eu tinha falado pra vocês... Nossa, é muita moto aqui. É uma barulheira. A pracinha que eu tinha falado pra vocês é essa daqui, ó. Tá vendo? A energia fica nessa caixinha aqui, ó. E o único rua que tem pra parar é essa. Ontem a gente tentou parar naquela rua do outro lado lá. Mas mandaram a gente sair, falaram que não pode. Então é isso aí, lá aqui é tudo principal, ó. A gente tá parado lá embaixo nessa rua. E aí tem que parar reto aqui e esticar o fio até ali. Esticar o fio no meio da praça. E ainda fica com a porta aberta pra lá, né? Se fosse vaga de 45 ainda dava, né, amor? Que a porta ficava aqui pra praça. Mas parar de linha reta assim. Movimento danado aqui.
Aí ficamos sem energia do mesmo jeito. Não deu certo. Mas tem várias torneirinhas por aqui. Pelo menos a água dá pra pegar. Ali tem uma. Não, mas eu tô fechando. Não, lá, ó. Aí a água dá pra pegar. Hoje foi um dia daqueles que a gente teve que fazer o frango todo porque já tava passando, né, mano? É. Ó, tivemos que fazer 1 quilo inteiro de frango. Porque já tava dando... Tava começando a ficar daquele jeito que o frango começa a ficar meio esquisito. A gente achou melhor fazer tudo. Era que a gente comprou esse frango ontem. Mas a nossa geladeira é... Ontem, não? Ontem antes de vir, né? Antes de ontem. Não, a gente veio ontem. A gente botou no congelador e ele ficou congelado até ontem. Ah, é, isso mesmo. A gente pôs no congelador. Mas ontem, quando a gente saiu, tava congelado. E aí, só que a nossa geladeira tava muito cheia. E aí, tá muito calor pra cá. E aí, acabou que descongelou muito rápido e já tava com cheirinho mais ou menos. Mas em compensação, é bom que já fica pronto, né? Um frango para amanhã, pro almoço, né? Para não demorar para fazer também. E aí, e ele assim, já cozido, não estraga na geladeira, né? Pode deixar e dura mais tempo. Isso aí. E a gente tá aqui ainda, olha, nossa energia tá baixíssima, 11,9. Enfim, hoje a janta vai ser pãozinho com frango só. Né? Aqui na cidade tem mais moto do que carro. Olha essa barulhada chata. Pra que ter esses barulhos na moto, cara? Enfim, hoje vai ser franguinho com pão. Nossa, agora deve ser o que, amor? Isso, 8 horas. É 8 horas agora, a gente tá suando. Suando, mas escorrer. Lá fora tá fresco hoje, né? Tô quase pulando lá na piscina natural de novo. O negócio é porque ficou fazendo almoço aqui. Janta, né? É, janta. Com frango. Frango. Eu tô quase indo pular lá, a piscina pública, aquela natural, lá é 24 horas. Então, se eu for lá, eu mostro pra vocês. É, pessoal, a gente veio adiantar nosso banho da noite. E aí, a gente toma um banhozão rápido aqui, só passa o sabonete lá no carro, né? Só que já é a noite, olha só, tá lotado, hein? Hoje é domingão. Deve ter vindo uns 10 ônibus pra cá. É, o mais engraçado é que, tipo, tinha uns, né, uns 10 ônibus mesmo. Aí a gente tá o dia inteiro dentro do carro, trancado, né? Aí agora os ônibus já foram todos embora, já tá a noite e continua cheio. É, tá cheio ainda. Mas vocês veem que mesmo à noite, ó, a água é transparente, tá vendo? Mas tá bem cheio. E tá rolando uns batuquezinhos por aí ainda. Os bares estão fechando aí, mas a musiquinha tá solta. A gente vai tentar parar lá na praça hoje mesmo, esticando a mangueira para poder pegar uma energia, porque o carro tá zerado, então tem que ter energia hoje de qualquer jeito. I don't know what you want. Let's have a...